caiu. Olha, nossa, Cuidado. Não vai fazer nada. Tem como fazer. aqui, eu vou olhar tudo. Vai fazer o quê? Tira. Não vai fazer nada. Ai, meu Deus. Tem como fazer. Vou puxar aqui. Pega aqui. É, aquele. Caiu. Caiu a telha. Pega aqui, Ju. Meu Deus. Caiu a telha, não. Aí mesmo. Sabe? Abre mais, abre mais. Caiu aqui. Mas eu puxei o carro pra cá. Mas caiu aqui dentro? Pula, Não, filho. voou. Misericórdia, então não vai de alguém. Não quis fazer nada. Aqui ele não aguentou. O pai puxou pra cá. Então, dá licença, pai. Só. O outro não. Deixa eu pôr pra lá. Ai, meu Deus. Não acredito. Misericórdia. Que chuva forte. Graças a Deus não tem nada. É vidro, não vem só. Pode parar, Luiz?